Olá, amigos. Eu sou o professor Ivan Kertzmann, autor do curso prático de Direito Previdenciário, que está indo agora em 2019 para a 17ª edição. Livro este editado pela editora Juspódio. É um livro que já está consolidado no mercado, muitas edições, muitas correções já feitas, então um livro que já está maturado, um livro que já está maduro, um livro que eu tenho o maior prazer de fazer, meu carro-chefe. Eu tenho vários livros editados pela editora Juspódio, mas esse livro é o livro principal. É um livro que serve para concurso público, então muitas pessoas se preparam para concurso público do INSS, da Receita, Juiz Federal, Juiz do Trabalho, com base neste livro, e muita gente usa também para o estudo acadêmico na faculdade de Direito, e agora com o previdenciário entrando como obrigatório, ele vai ser cada vez mais utilizado. Esse livro agora, nessa edição da 17ª de 2017, ela teve uma importante, quer dizer, tiveram várias importantes alterações, como nós temos todos os anos. Mas esse ano nós tivemos uma mini reforma previdenciária, agora em 2019, pela MP 871, de combate, chamada MP de Combate às Fraudes, que saiu no dia 15 de janeiro de 2019. E esse livro está totalmente atualizado, inclusive com os novos valores dos salários de contribuição também. Então, experimente essa obra, eu acho que vocês vão gostar e vão passar a indicá-las como outros leitores que eu tenho. Um forte abraço a todos!